relação ao número 27, estava até conversando com o Rodrigo, né? Me passaram a lista aí dos números que tinham disponíveis. Eu, particularmente, não tenho esse negócio de número de sorte, não. Ele me passou quando mostrou o 27, simpatizei com o número e escolhi. Em relação da minha família, sim, tem meu pai, principalmente, é flamenguista, tem alguns amigos também muito próximos que são flamenguista e, bom, a partir de hoje é começar a temporada aí com a 27 e com fé em Deus poder dar muita alegria ainda. Ah, tô me sentindo bem. Venho de um período de férias também. O campeonato na Rússia terminou dia 5 de dezembro. E, bom, nas férias sempre que podia eu tava tentando fazer alguns treinamentos até para não chegar, começar do zero. Eu acho que isso foi importante. Ontem fiz alguns testes. E hoje pela manhã fiz outros aí físico para o mais rápido possível tá podendo estar com o grupo e tá podendo estar 100% para estrear. Estava treinando um pouco nas férias, mas isso é muito pouco para início de temporada. Creio que ainda estou um pouco atrás, até porque já estão com quase 5 dias, se eu não me engano, de treinamento, e isso já é alguma coisa. Mas hoje já fiz alguns testes aí físico, vou conversar com todos aí para ver o planejamento e o mais rápido possível tá podendo se integrar ao grupo e poder estar treinando junto. Ontem eu cheguei, fui bem recebido aí pelos meus companheiros. Eu acho que isso é importante até para a gente se sentir em casa. Mas em relação à disputa, eu acho que em qualquer clube vai existir essa disputa sadia, a cada dia de treinamento, até porque todos querem jogar. Muito se fala de eu estar disputando vaga só com o Massaro Araújo, ou só com o Ilharão, ou só, não sei. Mas, independente disso, eu vou estar procurando meu espaço, igual eles também vão estar procurando deles. Alguns torcedores me criticando, mas futebol exige essas coisas, né? Quando eu demonstrei interesse de querer voltar para o Brasil, o Flamengo foi o primeiro clube que estendeu a mão, disse que queria contar comigo em seu elenco. Eu acho que eu não pensei duas vezes, porque o Flamengo é um grande clube, ainda mais com a estrutura que está proporcionando para os jogadores. Eu acho que isso é muito importante. Mas em relação à gozação, isso vai existir. A gente tá preparado para isso e agora é pensar em dar muita alegria para o torcedor flamenguista. Para mim não chegou nada do Vasco e, como eu te falei, quando eu demonstrei interesse de querer voltar, até por ter trabalhado também com o Rodrigo antes, demonstrou interesse de contar comigo, eu, por conhecer ele, por conhecer o caráter dele também, foi muito decisivo. E quando eu dei minha palavra que vinha para cá, fui resolver algumas pendências que ficaram na Rússia, e graças a Deus deu tudo certo, e estou aqui agora para poder defender as coisas do rubro-negro. Eu procurei saber, quando optei por vir para cá, já tinha escutado muito falar que tinha mudado muitas coisas aqui, e quando eu cheguei aqui, vi que realmente a estrutura está bem acima do que temos aqui no Brasil. Eu acho que isso para o jogador é fundamental, para poder dar essa estrutura, tanto física, psicológica e técnica, para o jogador estar sempre preparado e, acima de tudo, sem lesões, para poder estar à disposição todos os jogos. Nesse ponto da seleção, claro que isso é sempre um ponto de grande relevância, ainda mais jogando no Flamengo, que é um clube de grande visibilidade. Acho que, da minha parte, nunca vai faltar vontade e, acima de tudo, comprometimento para tanto dar alegria para os torcedores flamenguistas quanto para poder chegar na seleção. Acho que isso é o sonho de qualquer jogador, e para mim agora vai ser o meu principal ponto de referência.